Faz o quê? Ah, droga. É um cadáver, né? O quê? O que foi isso? Você não merece sequer vislumbrar o pai! Descendo, me cubram! Beleza. Eu quero apertar o pescocinho dessa gentalha. Não achei nada. Já cansei dessa merda. Eles vão ser obrigados a fazer. Falta pouco agora. Eu estava tão perdido quanto eles antes de conhecer o pai. Quem somos nós para questionar o pai? Opa! Só se concentrar no trabalho. E ninguém será salvo, a não ser pelo pai.
Com certeza. Essa gente não devia nos contrariar. Parece certo. Vamos para a espada, as armas perdidas serão encontradas. Matem o inimigo! Eu não quero morrer aqui. Acerto um carneiro selvagem, consigo muita carne e lã quentinha. Paciência é a chave de tudo.
Não sei o que tá fazendo, mas funciona. Entendi, Ken. Nem por um segundo. Thank you.
voltar. Foram interrompidos novamente, mais recente com uma série de bombardeios, matando duas pessoas. Tive uma visão do colapso. Eu achei que fosse conseguir pegar meu barco na marina e dar o fora. Mas era tarde demais. A seita já estava lá. Não faço ideia do que aconteceu com a dona. Tomara que esteja bem. Que droga é essa? Eu não posso morrer. Alguém me ajude, por favor. Socorro! Com os lagos de enxofre. Ouvi histórias de um grupo de cougars que leva as pessoas para o pico da rapina. Dizem que é para encontrar eles na torre de vigia. É assim que se faz. Time.
Você devia ter dado ouvidos ao pai! Achei você de novo, infiel! Um parente meu viu os fanáticos arrastando gente da estrada até o convento. Tá tudo uma loucura e eles ainda forçam as pessoas a participarem, dizendo que é pro bem delas. É doentio. Eternidade! Deus quer que você se vá!
vai vencer.